Pinéis de madeira, laminados de alta resistência e PVC para móveis vão ter a alíquota do IPI, o Imposto sobre Produtos Industrializados, reduzida a zero. A medida vai até o dia 30 de setembro e deve estimular a fabricação de móveis e contribuir na manutenção de emprego e renda. Antes, setores como o de carros e eletrodomésticos já haviam sido beneficiados com a redução do IPI.